Saudações, adeptos do dado. Aqui é o seu Estefinha, querido, sem voz nenhuma, para fazer um vídeo de impressões do Diversão Offline. Eu ainda não estou em casa, estou aqui na casa da minha mãe. Vocês podem ver um cenário levemente diferente. Não tem equipamento nenhum para editar, então esse vídeo vai ser no celular diretaço, sem corte nenhum, sem edição nenhuma, porque eu não tenho como fazer isso daqui. Eu preparei uns prós e contras, uma leve crítica assim do que foi o Diversão Offline em geral, e eu quero dividir agora com vocês. Obviamente, eu gostei muito do evento. O evento foi uma carga positiva muito necessária pro nosso meio e também para mim. Tanto até por isso que a minha voz estava pior, tá? Agora ela tá mais descansadinha. Mas vamos lá. Primeiro pró é a questão da equipe. A equipe do Diversão Offline é sempre muito, muito, muito excelente. O Alexandre e o Alan são pessoas muito legais. A Fernanda é uma pessoa muito especial. Eu acho que o evento ele não seria o que ele é sem a Fernanda. Eu gosto muito, muito da Fernanda. Eu gosto muito de conversar com ela. Gosto muito de dividir as minhas ideias com ela e ouvir as ideias dela. É muito bom. E esse ano ele teve uma adição sensacional, que foi a Brena, que serviu como assessoria de imprensa. Tava lá sempre ajudando a gente, tava sempre conversando com a gente, chamando a gente para os rolês que estavam tendo no evento. Então, Brena foi uma adição sensacional à equipe do Geek Carioca. Primeiro contra, a organização do evento estava bagunçada, a comunicação estava bem difícil entre as pessoas, foi bem difícil, especialmente na verdade antes do evento, né, quando estava acertando tudo, foi uma comunicação difícil. Então, nesse sentido, há o que melhorar. Vocês são muito bons, mas tem que melhorar bastante nesse ponto, porque foi difícil organizar as datas de ida, data de volta, hospedagem, enfim. Essa é a minha crítica nesse sentido pro evento, pra questão da Geek Carioca. Segundo pró, a presença do Se Joga foi maravilhosa, foi fantástica e ajudou a cimentar, né, a solidificar a presença LGBT dentro desse evento, o que me deixou muito, muito feliz. Então, mesmo sendo majoritariamente um grupo de gays, homens gays brancos e cisgêneros, a nossa presença está ali, a presença LGBT está ali. E eram vários desses homens gays ensinando a jogar, colocando pessoas diferentes, de orientações e identidades diferentes, para jogar ali. Isso é muito importante, isso é um valor inestimável que o evento acabou tendo por conta da presença do Se Joga. E tinha outras pessoas, como o Luiz, lá no Estande da Galápagos, fazendo o mesmo tipo de trabalho. Segundo contra, um espaço fechado e separado do resto, o que a gente está chamando de aquário. Lá no canto, um dos cantos, a Galápagos criou um meet and play, tipo um meet and greet para celebridade e tal. Que até entendo o motivo de se fazer isso, mas eu não acho que seja uma atividade apropriada para um evento como esse. Um evento como Diversão Offline, como World RPG Fest, como tantos outros, ele serve para somar e agregar, não separar. Ele serve para você tá passando e você, pô, assiste um jogo legal, você tá vendo o pessoal jogar, você se interessa e você vai ali. Então eu não acho que. Eu espero que seja a única vez que o evento tenha algo do tipo. Eu sei que não é uma coisa que a Geek Carioca fez, isso em questão da Galápagos, mas pessoalmente eu sou contra separar para jogar com uma pessoa específica, assim, porque não é o que esse evento representa. Terceiro pró, os veículos diversos chamados para cobrir o evento, como o TV em cores. TV em cores, eu já devo ter mencionado aqui no canal algumas vezes, poderia ter mencionado mais. É o um canal do Mick e da Ju, e eles falam de nerdice e por pautas LGBT, né? O Mick é um homem gay, a Ju é uma mulher lésbica, e eles são maravilhosos. A gente se conheceu através dessas internets, a gente se conheceu no ano passado, quando eu fui no Diversão Fã do ano passado, e esse ano finalmente a gente gravou videozinhos juntos, foi sensacional, eles são muito fofos. Quando sair o vídeo deles, eu vou botar aqui pro pessoal assistir. Mas eu fiquei muito feliz dos tipos de veículos chamados. Também teve o Bear Nerd, que é um grupo que um site de homens gays, né, ursos. E foi muito legal ver que há interesse em que veículos LGBT cubram o evento. Fiquei bem feliz com isso.
Terceiro, conta. Esse para mim vai ser o mais pesado, que teve pouquíssimo RPG. Né? Não tô dizendo que tinha que ter só RPG nem nada, porque afinal de contas é um evento de jogos de mesa, board games e RPG. Mas de fato só teve RPG em dois locais, que foi um stand da New Order, que felizmente estava sempre bem lotado. Né? O coitado do Jefferson Neves, por exemplo, mestrou o tempo inteiro, ele não parou de mestrar. E na área Free Play, que estava mais separado, hoje tinha o Jorge e outras pessoas, né, o Jorge Valpassos, e outras pessoas mestrando RPG. E foi pouco, foi muito pouco. Eu tinha, se não me engano, o Igor Moreno mestrou, o Dragon, mas é muito pouco para um evento que deve agregar esses dois lados, assim. Então essa é a minha crítica mais, não, pesada, assim, mas eu gostaria de ver mais RPG, mais pessoas trazendo outras para jogar RPG ali. Quarto, pro. Poder trazer pessoas novas para o evento e inseri-las naquele meio, né? Nos jogos de mesa. Então, desde o ano passado, que eu vim pela primeira vez, eu já chamava as pessoas para virem e tal, vieram algumas pessoas. Aí, esse ano, essas pessoas chamaram outras pessoas que chegaram lá para jogar jogos de tabuleiro ou RPGs. E foi muito bom. É muito satisfatório ver algo assim. Especialmente que, por exemplo, o Diversão Offline de São Paulo já tinha sido o maior Diversão Offline. E no dia público, esse Diversão Offline do Rio de Janeiro bateu o de São Paulo, o que é ótimo. Então, mais pessoas estão conhecendo o nosso meio e mais pessoas estão podendo jogar. Quarto, contra. Ar-condicionado exagerado demais. É um dos motivos que minha garganta tá toda ferrada. Meu Deus, estou maluco. Estou maluco, tá? No talo aquele ar-condicionado. Eu sei que é o Rio de Janeiro, mas os cariocas estavam morrendo de frio ali dentro. Quinto pró, foi como no Diversão Offline do ano passado no Rio de Janeiro, eram dois andares. Dá uma carga de ser um pouco maior por isso, de separar os ambientes e tal. Porém, nesse ano ele foi no segundo andar, né, ou terceiro piso, e ele foi um andar só. E nesse ponto ele ajuda muito a questão de acessibilidade, né? Se você tem que ficar indo para um elevador o tempo todo só para passar de uma área para outra do ambiente, ou então pegar uma escada rolante, isso atrapalha a acessibilidade do lugar. E era legal você poder andar, numa andada só, atravessar o evento inteiro, ver o que estava acontecendo. Então eu prefiro isso. Eu sei que o Thiago prefere dois andares, mas eu prefiro esse ponto, especialmente pela questão de acessibilidade. Quinto contra. A sala de imprensa já estava bem menor que nas outras edições. Eu não sei exatamente. Né? Imagino eu que não tinha muito o que fazer, né? Mas nesse sentido a sala de imprensa estava bem menor do que nas outras edições. A iluminação era uma luz amarelada, o que ninguém que gravou vídeos ou tirou fotos gostou. Mas acontece, fazer o quê? Espero que na próxima vez tenha uma sala de imprensa melhorzinha. Foi até difícil de encontrar, que estava no meio de dois estantes, tinha só uma plaquinha ali. E é isso aí. Sexto pró, a botecagem. Todas elas. A botecagem é a ideia de pegar esse pessoal que está indo para o evento e reunir ele num bar ou qualquer outro lugar que as pessoas possam sentar e conversar enquanto bebem cerveja, bebem conhaque, foi no meu caso a partir de sábado por causa da minha garganta, para aquecer a garganta. Vou tomar só para tomar refrigerante e conversar com o pessoal. A botecagem é um elemento especial do evento. É um negócio que faz ele acontecer para mim. Porque enquanto a gente tá lá com as 8 horas de evento, né, das 10 às 18 horas, a gente sai, toma um banho e depois vai pra botecagem continuar com essas pessoas. Falar sobre os jogos que a gente viu, falar sobre as pessoas que a gente tá finalmente conhecendo ou que a gente quer conhecer. Por isso a botecagem é um negócio especial. A gente fez uma pré-botecagem na sexta-feira, teve evento, fizemos botecagem no sábado, teve o segundo dia do evento, fizemos botecagem no domingo de saideira. Isso no Rio é muito especial, é por isso que, no momento, o meu evento preferido é o Diversão Offline do Rio de Janeiro, mais do que o de São Paulo ou o World RPG Fest. Só que as minhas primeiras botecagens foram no World RPG Fest. Eu conheci o valor da botecagem lá em Curitiba, no WRF. E, gente, se você tá receoso, assim, de, ah, eu não conheço pessoas, cara, botecagem é o melhor lugar. Tu chega lá sem conhecer ninguém, tu sai com o garçom te chamando pelo teu nome porque todo mundo tá falando de ti por algum motivo. E é especial. A botecagem é um negócio especialíssimo. Um outro ponto, já me perdi na conta. Um outro contra.
Tiveram poucas palestras e pouquíssimo foco nas palestras. Os horários estavam meio estranhos. Como muita gente acabava chegando após uma hora, várias pessoas perderam das palestras mais importantes. Veio a Patrícia Nath, por exemplo, falando, é sempre muito bom, mas não teve tanta gente quanto deveria ter ouvido ela falar. Eles falavam sobre vícios em jogos e tinha pouca gente. E eu acredito eu que é por causa do horário. Pouca gente estava chegando antes da uma hora, já tinha bastante gente, claro, mas não pareceu ter um grande foco nas palestras. Teve uns horários meio estranhos, assim, mais pro final, quando depois que acabava o pessoal internacional, né, as comunidades internacionais. Eu acho que dava para ser bem melhor. Eu vou continuar nos contas para fechar com um pró legal. Certas pessoas, tanto do meio do RPG quanto fora dele, que certamente não deveriam estar ali. Eu acho que quem me segue sabe muito bem de quem eu estou falando. Não é uma pessoa só, tá? Mas fazer o que? Acontece, é uma infelicidade. Eu não acho que é um ambiente que essas pessoas deveriam estar sendo inseridas, porque é um ambiente que a gente está lutando cada vez mais, todos os dias, para inserir pessoas novas, pessoas, minorias políticas, que de fato fazem o nosso meio crescer, e não dinossauros, grisalhos antigos que não acrescentam nada. O outro contra, certas pessoas do meio do RPG que já fazem um trabalho excelente e estavam presentes, deveriam ter mais destaque, como o Jorge Valpassos. Ele fez uma palestra, acho que no primeiro dia, muito boa, junto com o Matheus Buffoni. Eu acho que o evento devia aproveitar mais o Jorge Valpassos. Especialmente que o Jorge já está ali no Rio de Janeiro, ele faz o tempo todo eventos com crianças em situação de risco, ele leva jogos de RPG para pessoas que nunca teriam essa acessibilidade. E eu acho que utilizar o Jorge, não só a habilidade narrativa dele, mas toda a questão social que ele investe, vai melhorar o evento de uma forma fenomenal. Ai, meu Deus, tem que usar a rolagem aqui. E o último pró é a Luísa e a Bel. Luísa do Game Chinchilo, né? Camisetinha aqui que eu ganhei de presente do Queridos Lindos. Ela ia pro evento e o pessoal da RPG Notícias organizou. Que ela mora em São Paulo, né? E o pessoal da RPG Notícias organizou pra Bel, a namorada dela, vir lá de Brasília pro Rio de Janeiro pra encontrar ela ali de surpresa. Foi um momento tão bonito. Isso foi na sexta-feira, na pré-boteca, né? No pré-evento, botecagem pré-evento. E foi lindo. Porque o evento de diversão offline proporcionou que duas mulheres lésbicas, uma que está recém entrando no meio e outra que já está cada vez mais se solidificando naquele lugar que é dela, se encontrassem, se amassem, se interagissem com todo mundo. Elas deram entrevista para o TV em Cores, que foi ótimo, e representam uma solidificação da nossa posição de LGBTs nesse tipo de evento. Foi muito bonito. Foi muito bonito. Eu me apaixonei por essas duas. Eu me apaixonei pelo amor que elas sentem uma pela outra, pela diversão que elas proporcionaram pra gente. Elas são incríveis, assim, incríveis. Obviamente, o pessoal da RPG Notícias, que também é incrível, justamente por juntar essas duas num evento desses. Foi uma significância sensacional, né? E eu vou terminar esse vídeo com duas sugestões. Ai, meu Deus. Eu acho que a botecagem, não sei qual a possibilidade disso, eu acho que as botecagens deveriam ser que nem no World RPG Fest. Um local que saiba que o pessoal do evento vai para lá e ganha algum tipo de desconto, algum tipo de interação entre o evento e entre o local onde o pessoal vai se reunir. Não sei, por exemplo, qual seria a possibilidade da Kikairoca chegar no Cacimbabá lá na Lapa, que é onde a gente foi todos os 3 dias. Fala assim, ah não, vai vir um bando de maluco aí que joga RPG, vai ficar com a pulseirinha aí pra dar uns 10% de desconto pros caras. Não sei qual a possibilidade disso, mas eu acho que enriqueceria bastante o evento e a ligação das pessoas com o evento. E por última sugestão, eu acho que estandes como a Jambô precisam ter pessoas mestrando RPG lá. Tinha um stand até grandinho da Jambô lá, só que tava lá o Saladino sozinho. Segundo dia, acho que, não sei se, não lembro se no primeiro dia a Karine Rocha também tava, Karine Ribeiro, perdão, também tava, mas faltou gente mestrando ali no stand da Jambô. Então é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo que ficou com 15 minutos, meu Deus do céu.
Não posso falar, estou falando durante 15 minutos. E é isso aí, gente. Não percam. A princípio, o próximo Diversão Offline vai ser em abril. Tá? A data pode mudar, como aconteceu na desse ano. Infelizmente aconteceu, né? Que deveria ser em agosto. Acabou mudando de última hora para setembro. Não tem o que fazer. Mas pensem bem. Vamos para o Diversão Offline, que vale a pena. Eu amo esse evento.